Araçatuba registrou mais de 2 mil fraudes em hidrômetros e ligações de água no ano passado. Mas se engana quem acredita que a irregularidade não tem consequências. Para diminuir o valor da conta, Nayara teve a ideia de captar a água da chuva e usar para regar as plantas e limpar o chão da casa. Uso consciente que faz bem para o bolso e para a comunidade. A gente usa a água da chuva para poder estar tá aguando as plantas, para poder lavar o quintal, como a gente tem cachorrinho, né? Então, assim, a gente lava sempre o quintal com a água da chuva. E, assim, é a gente está na economia nossa, pensando no nosso bem-estar e para não faltar água. Porque se a gente não tem uma economia de água, vai chegar um tempo que a gente não vai ter água. Então, a gente tem que usar isso de exemplo para todo mundo, para poder. Pode até limpar uma casa, porque se chover muito, não vai ter resíduo de sujeira. Mas o exemplo de Nayara não é seguido por todos. Algumas pessoas manipulam um padrão para burlar a cobrança, uma prática ilegal que coloca em risco toda a população. No ano passado, a concessionária responsável pelo tratamento de água e esgoto de Araçatuba registrou 2287 fraudes em hidrômetros e ligações de água. É como se a cada 30, uma fosse modificada para não registrar o real consumo do imóvel. Uma vez que a fiscalização constata adulteração no medidor, o usuário pode ser indiciado por furto qualificado mediante fraude, podendo ser preso e multado. Qualquer alteração que você faz no ramal que não seja de responsabilidade, pode fazer uma contaminação, prejudicar a qualidade da água, causar falta d'água nos bairros, porque realmente você prejudica não só você, como igual falei, seus vizinhos, toda a sua comunidade. Toda a questão de irregularidade que a gente encontra, a gente chama a polícia, abre o boletim de ocorrência. Então ela também pode por crime. Além disso, é de responsabilidade do morador zelar pelo hidrômetro para não haver transtornos apesar de serem feitos com materiais de pouco valor em 2022 110 deles foram furtados na cidade para serem revendidos como sucata no mercado clandestino tá tendo bastante furto ultimamente aqui na, na cidade de Araçatuba a gente pede até que se, se houver alguma é, denúncia alguma coisa se houver alguma coisa que está acontecendo pode entrar em contato com a IGS com a Messamar e fazer esse cuidado realmente ver qualquer irregularidade qualquer problema que tiver entrar em contato que a equipe vai até o local para verificar o que pode estar acontecendo.